Avisão, rapaziada, onde nós estamos? Faz a diferença. Estamos aqui no bagulho de game. Pega a visão. Faz barulho para essas lindas palavras. Muito bem, vamos chamar os nossos convidados aqui no palco. Tenho dois, eles estarão aqui conosco agora. Vem pra cá, Matheus Ueta! Jeep inexplicável, insisto nessa busca. E por onde eu passo, todo mundo se assusta. Na vida cansativa, trabalho, estudo e treino. Secando até a lágrima, trincando por inteiro. Um dia eu sou alguém, que seja alguém maior. Comprimido dos deuses, meu shape estilo Thor. Desejo é para o mundo quando eu aparecer. Ninguém consegue explicar, ninguém consegue entender. Compensando a feiura com mega shape sinistro. Orgulho é olhar no espelho, pode crer, foi sacrifício. Love story, a balada, cheguei com minha regata. A balada... Tamo aqui, boa, meu, só viram os caras jogando. Acho que é jogo dos famosos, né? E ó, o Pateta que tá aqui na frente, o Lin. Os gêmeos que jogam lá também, ó. Tamo como? Tamo assistindo aqui, ó, Fred. A energia dessa galera que tá aqui, né? Vamos dar um gritão aí, todo mundo aí. Vinte e três de dezembro, maioria das academias fechadas, Academia Gaviões aí representando as academias do Brasil, academia aberta. Tamo aí, bateu a brisa já do pré-treino? Ainda não, né? Relaxa. Tá batendo, tá batendo. Tem que bater, pai. Today é alucinógeno pra derrubar elefante, se não bater... Tá chegando, tá vindo, né, viado? Ó, tá vindo, né? Ó, nós que tá aí, então, o Lucão também. Só de boa? É nóis, ano novo, vai pra onde? Caralho, tem moral, hein, pai? Bora! Tem um espaço lá pra nós? Eu não tenho não, mano, é um tapinézinho. Ah, mas... não dá, se eu colocar um colchão lá pra dormir lá não? Tá, pode. É isso que eu preciso, mano. Fernanda de... Durmo num cantinho lá todo dia, é, num cantinho, Fernanda. Já era. Fala tudo. Então é nóis, hoje é domingão, dia 23. Estamos treinando perna, né? Se a gente... Presença ilustre aí, ó. E aí, treinando essa hora, pai? Ontem tava lá no... Mas aí. Só eu, né? Mas aí. Meu pré-treino é melhor que droga, né, não? Seu pré-treino é droga. Disfarçada de pré-treino. Qual que é a brisa esse horário treinando? De domingo? A mesma que vocês. Ah, lá, falei que sempre ia ter um retardado treinando. Achou um, ó. Ah, é isso aí. Domingão. E 2019? Competição, projeto? Fala pra galera aí. Nada? Consultório novo, tava vendo lá. Se Deus quiser. Já tem um. Vamos montar um projeto? Vamos montar um projeto. Tá com a gente. Domingão, dia 23. Moleque treinando perna. Tá treinando perna também? Treinando perna também? É isso, ó. Domingo é dia de perna. Tamo junto, partiu. Minusão de perna rolando. 9 horas. Acabou treinando mais cedo. Quem usa isso aí é viado, tá ligado? Mano, essa correntinha aqui tá rasgando meu pescoço pra trás. Tá da conta. Mas às vezes machuca mesmo. Treinozinho de perna rolando. Vem com a gente. Aproveitando, né, galera, que amanhã as academias não irão abrir, né? Nem essa, vai abrir até meio-dia. Emendamos perna. E fazendo ombrão, velho. De perna, emendamos ombro. A academia tem a galera já chegando aí, né? Mesmo sendo tarde, já tem a galera aí. Tem a galera aí treinando. Você viu, né? Quem manja do inglês manja. Pra caralho! Manja pra caralho! Sorry, pô, você não conseguiu desenrolar com o cara lá, velho? Que cara, caralho! Temaki, lembra? Sushi, mano! Como que eu vou falar? Eu só sei salmão. É isso aí, rapaziada. Pós-treino. Colão, você não tem. Não pode entrar assim não, pai. O cara tá de regata, entrou num restaurante chique. Mas é o que, né, mano? Quem porra, pode, lá, fala lá. Tu, pai. Ah, nós vamos no bote, né? Não pode entrar suado de regata. Mais mal vestido da história. Não, tô vendo. Tá todo mundo olhando pra nós, pai. Aí, ó, todo mundo pós-treino, bolso de treino. Os caras colando um restaurante romântico. Tá todo mundo olhando pra nós, pai. Não entendi nada. Rapaziada, tamo aqui no Paris 6, né? E aqui tem os pratos dos famosos, ó, Bela Falcone. Eu não entendi porque não tem o nosso, velho. É, o meu tem na sobremesa, né? Tem mesmo? Aqui, né? É o cheesecake de hora, bem fit mesmo. Ah lá, bem fit, velho. Por que não tem o seu também, pô? Caralho, tá aqui no rodapé, ó. Tá aqui no, nas letrinhas aqui, ó. Aqui, ó. Ó o bagulho do derrota aqui, ó.
Ah, o meu tá no ali, ó. Tipo aqui, ó. Isso aí, tamo comendo no Paris 6. As comidinhas aqui, pá. Qualquer coisa pra mim eu como nessa porra. Nego do Borel, pá. Você tá muito cismado. O que foi? Você foi no banheiro? Mano, eu fui no banheiro, saí correndo que nem louco. Aí eu volto e falo, vocês tacaram alguma coisa que eu tava pegando bagulho, cara. Falei, não é possível, pai. Tava todo mundo olhando aí, velho. E um pouquinho de cafeína a mais pra dar uma brisa, né? E o pré-treino, tava bom, pai? Não, ele tá com o bagulho aqui, pra que isso aqui, velho? Cafeína essa hora? Tomou já o pré-treino, tá pego? Mano, 11h40, não vou dormir, pai. Que não vou dormir, pai? Não é cápsula, pai, não tem calor não. Depois de ter treinado, depois de ter colado no Paris 6 pra comer, ó, como nós tá? Peguei emprestado, ó, a roupa com o Thomas, a tia dele trouxe pra nós. E a gente vai dar um jet. Não sei se a gente vai conseguir entrar no rolê, porque hoje é show, a casa lotada. Vou deixar meu carro aqui no de Uber. Aí, pai, ficou bom? Tava sem nada, tá sem como? Sem nada, tamo como? Olha isso. Só sei se os caras vão embaçar de regata. A mulher pode entrar de saia, olha, vestido, olha chinelo. Olha o cara como tá, pai. Veio pra academia só com roupa de treino, agora tá como? No estilo. Mulher pode entrar de regata, mulher pode entrar de chinelo, mulher pode entrar sem camisa, homem, com preconceito, pai. Mas tá ligado, se nós não entrar, nós vai impulsionar o vídeo no Facebook, tá errado. Mas é isso aí, rapaziada. Tamo junto. Vai assim mesmo? Eu vou assim mesmo. Não dá nada. Dá nada. Tá com nós. Tá com nós. É nós. Tamo junto. Depois de ter colado no show outro, depois de ter treinado, colamos Vale VIP aí, 0800, camarote, dois camarotes. Tamo aqui no atacadão, vamos comprar água. Esse estômago tá um pouco embrulhado. Você tá embrulhado ou não? Tipo, não, mano. Só tá com a cocheira no... Só tá com a cocheira no pau, né? É, tava com a cocheirinha no pau. Mas... Estamos chegando a atacadão, comprar as paradinhas, tamo junto, é nóis. Mano, minha mãe estaria pesando na mente esses caras de motoca aqui e esse som em frente de casa, velho. Cê é louco, os caras meteu o som em frente de casa, velho. Imagina, qual a chance? Então é isso, galera, 24 de dezembro, Natal já aí, ó. 10 minutos pro Natal, não vou passar em casa não, velho. Tô afim não. Hoje é o dia que nós vai quebrar tudo, irmão. E a véia vai brigar com a gente. Saudades eterna. Natalzão. Partiu da um Jets. Tamo junto. Feliz Natal a todo mundo aí. E aí, antes do rolê, nós passamos como? Tamo aqui no Alan. E aí, pai? Montou a adega aí? Tamo aí, na atividade, né? Como é que tá aí? A adegazona aí. A adega do Aguimau no bagulho. Pega a visão. Pau, meu vizinho, pequenininha. Cê é louco. Tá causando aí. Elegante, cabe todo mundo, na humildade, tá aí, rapaziada, é só chegar que é tudo só bom. Chegar com nós aí, antes do fluxo, dá uma calibrada aí antes. Lógico, né? Não, pode chegar aí com nós. Ó, que o vovô aí, ó. Aí, ó, vovôzinho. Vai trampar aí também? Virou funcionário ou não? Tem que trampar, né? Trampar em quem? Tá, vender bebida, pô. Rapaz, eu já trabalhei 63 anos, vou trabalhar mais pra quê? Pra vender, pô. Tá doido, rapaz, eu trabalhei 63 anos. Vai apanhar aí, ó, tem que trabalhar, não tem? Odeia trabalhar, falou que trabalhei, foge. Corre. Eu vou é machucar. Aê, gosta, viu? Aí gosta, né? Tá furando as paredes todas. Tá furando as paredes. Se machucar. É de família, pai. O bagulho vai gringo. Vai machucar, rapaz. Trabalhar esse mais nada. Esse é bandido, Bandido? Bandido. Adoro o buraco. Muito bandido. Bandido pra... demais. E aí, pai? Que é isso? Cadê o bêbado? Peguei um kitzinho aqui. Cadê o bêbado? Oh, bêbado. Tá aqui, ó. Tá aqui, bêbado. Opa, aí, que olha. Isso? Esse é o kit foda. Olha o sorriso aqui, ó. Esse é o kit machucação. Caralho, Natalzão, pai. É isso, é um presente de Natal. Muito obrigado, mano. Aí, cruz aí, comemorar. Você acha alguma louquinha por aí? Já vai. Vai, tio, entendeu? Pra você tomar aí um... Tem que botar um cupom Toguro aí na adega, né, com certeza, lógico que vou. Só chegar do cupom Toguro aí, ó. Falar Toguro aí, tem desconto. É promoção. Vem com nós, vem com nós. E você vai ficar loucão. Aí, ó. Tamo aí, galera. Acabamos de sair do Alan. Tava lá trocando ideia com ele. Colamos aqui no Vila Mix. Brilha Mix. Antigamente nós tinha moral, né? Na 0800. Hoje é vintage. O meu brother que trampava lá, que era chefe do chefe, foi. Mudou de trampo, né? Não digo nem foi mandado embora, que é feio, né? Acho que ele foi mandado, trocou de trabalho. Tamo aí com o nosso amigo Derrota. Caralho, você só bebe no rolê, pai. Mano, se bem que eu não aguento mais, é 4 dias que eu tô bebendo, velho. Não tem mais um pinguinho de gravinho. Tamo junto, 2019 vai ser um trabalho diferente. A BM em frente ao nosso aí. Bora ver como é que tá esse Vila Mix, Brilha Mix. Tá, vamos. Pratazinha aí da Gold Joias, chegou junto com a gente, é nóis. Nunca se esqueça, Felas. Carro não entra no rolê, mano.
Pode estar de Porsche, Panamera, Z4, Lamborghini, blá blá blá, blá blá blá, Ferrari, mas o que importa, mano, nós vamos chegar ano que vem, que agora eu tô meio gordo, né? Nós vamos chegar nesse Vila Mix aí de bicicletinha, velho. De tricílico, né? Não, sem camisa, bugando tudo, tio. Sem camisa, bugando o rolê, velho. Não adianta. O carro vai ficar, não fica no rolê, ó. As minas chegando de BM, velho. As minas, velho. Saído do Vila Mix, o que quer zerar no rolê, pai? Esse eu zerei. Ah, o bagulho é padrão. Isso, vários, né? Vários? Para com essas histórias, tudo, bro. Mas como que é zerar no rolê? Pra mim, hoje em dia é normal, porque aí a gente entende que esse negócio de querer não zerar é uma parte do ego, né? Que nós é cachorro bravo, aí fala, cara, tem que pegar a mina, né? É isso. Mano, aproveitando aí final do ano, né? Faz um tempo que eu não como coxinha, velho. E tapioca também, velho. Olha isso. Tamo como. Tô comendo de tudo. Janeiro é nós no shape. Vem com a gente. Quarta-feira, hoje é dia 26 de dezembro, um dia depois do carnaval. Tô treinando aqui na academia perto de casa. Demorei pra achar uma academia aberta hoje, né? A maioria das academias fechadas aí, eu acho muito errado, né? Eu, 2019, quero montar uma academia e vai ser totalmente diferente o marketing. Só vai fechar mesmo se, sei lá, cair a academia, não sei. Então 2019 aí a promessa é a gente correr atrás da academia. Academia aqui já era um sonho meu e da minha mãe, né? E a gente, eu vou conseguir construir, e quero, né? Construir todos os sonhos que eu tinha com ela. Então é isso, treinando. Hoje eu vou treinar vários músculos, amanhã eu viajo, fico 10 dias fora aí. 10 dias fora, né? Acompanho o canal pra saber pra onde eu vou. E vai ser um conteúdo diferente pra vocês. Conteúdo legal. Então hoje eu vou treinar. Tô treinando, começando por bíceps e tríceps. E vou tentar fazer mais. Tô pego, mano. Tomei um pré-treino aqui. Saí com meu gol quebrou. Voltei pra casa, troquei de carro. E agora tamo treinado. Tô bem louco. Finalizar o vídeo. Hoje é 26 de dezembro. Tô arrumando minha mala. Vamos viajar. Acompanha meus snap no @toguro. Que eu vou mostrar pra vocês pra onde é que eu vou. Pra onde vocês acham que eu vou. Deixa aí nos comentários. Tô arrumando, vou ficar 10 dias fora aí, não vou a passeio, é trabalho, uma empresa Dragon Pharma que patrocinou a gente. E tudo isso graças a vocês, queria agradecer a todo mundo que tá junto aí, acompanhando. Vocês são foda, tudo que eu tenho hoje, tudo que eu sou hoje, é graças à ajuda que vocês dão aí, visualizando, deixando o like lá no Instagram. E é isso, comprei 10 cuecas, pra não precisar, 10 não, 16, pra não precisar lavar lá, né. Comprei as cuecas novas da Lupo. Bora. Bora, quero ver lavar. Cara pra caralho essa porra, 50 pau, velho. Mas é 225. Então é isso. Fideliza um like, acompanha o Snap, acompanha o próximo vídeo. Tamo junto. É nóis, final do ano a todos. Bom Natal também. É nóis, partiu.